Bom, galera, Best Camp de hoje tem um convidado especial. Nesse ano, um ano diferente. Eu já tinha dito a vocês que íamos fazer uma série de entrevistas. E essa entrevista, ela talvez seja com o único técnico que é pai de dois atletas que são medalhistas de campeonatos nacionais. Aqui do meu lado, Alexandre Assunção, pai da Alexia e do Vinícius. Poxa, como deve ser difícil para um profissional ser pai e ter dois atletas que são medalhistas de campeonato e técnico, né? Como é que acontece? Como é que se faz isso? Qual é o segredo dessa relação? A pergunta é difícil. Foi tudo muito natural. No sonho, né? Desde que eu me tornei técnico um pouco tarde. Mas assim que eu comecei a entrar no mundo da natação, eu comecei a querer produzir alguma coisa que fosse relevante dentro do esporte natação. E as coisas foram acontecendo, tive experiências com várias crianças que foram subindo e culminou agora com os dois, vindo de 2017 para cá, ocupando espaços, né, que gradualmente e mais rápido do que eu esperava, eles chegaram ao ponto que estão hoje. Mas realmente é o que você falou, é difícil. Eu imagino, porque eu imagino assim, eu até tive a oportunidade, gente, fui um afortunado, que eu vivenciei por alguns dias durante o carnaval, eu estive lá na cidade de Cabo Frio e vi como era a rotina do treinamento. E eu achei assim, em primeiro lugar, atletas extremamente compenetrados, atletas praticamente assim, muito conscientizados e um ambiente familiar muito sadio, porque acho que ali, tanto a mãe como é professora de educação física também, o pai, então eu acho que existe uma sinergia legal em todo esse processo. A família toda é envolvida, né? E eu acho que o que você falou é fundamental. Porque a partir do momento que eles são conscientes, estão conscientes, né, que a coisa é difícil e que precisa usar muito cérebro, muita disciplina, né, precisa usar muito a motivação, né, tudo vai acontecer. Né? Então, eu sou um apreciador da escola americana, assim como o Eric falou. Eric esteve aqui conosco, né, e descreveu um pouco do trabalho dele. Eu também sou um admirador dessas escolas, da escola americana, como eles, né? E tento fazer com que todos os meus atletas, inclusive meus filhos, na água eles não são atletas, não são filhos, eles são atletas como outros qualquer, né? Como qualquer atleta meu. Da importância de trabalhar como equipe, de cada um ajudar o outro, jamais um menosprezar a capacidade do outro, sempre um elevando a qualidade do outro e puxando para tentar ajudar o outro no que está mais precisando. Tem duas coisas aí fortes aí. Uma é, no caso, sendo os atletas serem os teus filhos, né? Então eu acho que isso existe até determinado momento. Pô, é meu pai, mas aí eu levei uma bronca, né? Como eu levo isso para casa? Essa é a primeira situação, né? Eu tenho certeza que é muito mais fácil para ti administrar do que eles, né? Porque para ti a bronca ficou no treino, mas mesmo eles sendo, não são tão garotos mais, mas eles ainda são jovens, né? Então eles levam um pouco, pode levar um pouco disso para casa, não? Acaba indo às vezes para casa. Não é muito fácil, nem para mim, nem para ele. Eu imagino. Né? Você não acha fácil para você também? Não. Olha aí. Existem momentos de choro da família. Né? Porque você sabe, você já foi atleta e sabe que a adrenalina, quando ela sobe, né, às vezes é incontrolável algumas situações e faz parte do jogo. Lógico, né? Lógico. E a gente faz de tudo para que isso ocorra no treinamento, para que não ocorra no dia da competição, que é o momento que vai ser tudo colocado à prova. O outro lado é o fato do atleta ser teu atleta e não ser teu filho.
Né? E uma das coisas que eu vi é que você tem um grupo que tem, a mim chamou a atenção, assim, um comportamento muito bom. Eu chamo de comportamento o que seria uma cultura. Porque nós estamos falando de uma cidade como Cabo Frio, uma piscina de 25 metros, 6 raias, um grupo pequeno, mas de qualidade. Então, você levou um altíssimo nível de cultura esportiva para o programa. Você já conseguiu produzir outros nadadores de bom nível. Você tem nadadores que foram medalhistas em campeonatos brasileiros absolutos. E eu até chamo isso de efeito bola de neve, que vai gerando para os outros atletas. Né? E eu quero saber como é levar esse comportamento também para os outros atletas, aqueles que não são teus filhos, são os teus atletas. Sim. O que ocorre? O Minus Hitchell lá na Holanda, né, treinador da Laranja Mecânica. 1974, Copa do Mundo. 74, perguntaram a ele por que, que ele tinha aquele timaço, né, que todo mundo jogava em todas as posições e com uma facilidade incrível. Ele falou, é simples, é de acordo com análises feitas por uma entidade que deve ter sido a FIFA, né? Chegou-se à conclusão que o time que tinha o maior QI era o meu time, muito acima da média. Então, eu acho que a inteligência do atleta e a inteligência do grupo é fundamental. Né? O grupo precisa entender que, primeiro, é um time. Né? Então, isso é coisa do americano, viu? Esporte coletivo, natação. E outra, eu acho que se um faz besteira, o grupo todo vai responder por aquela besteira. Pensa igual. Né? E, em compensação, se um faz certo, ele vai ter um elogio naquele momento, salientado, e não significando que ele é melhor que ninguém porque ele faz aquilo ou fez aquilo da maneira correta. Aquele momento, ele fez uma coisa significativa, mas que tem que ser reforçado todos os dias para que a gente procure a perfeição. Então, a gente bate muito em cima disso. Em relação à técnica, né, eu, por ter sido professor, né, universitário, eu sempre gostei muito de trabalhar o gesto, né, a economia no gesto. Perfeito. Né, a economia no sentido, em quais sentidos? Quer dizer, quais movimentos vão gerar propulsão e qual a posição do resto do meu corpo tem que estar para receber aquela propulsão gerada por determinado tipo de grupamento muscular. Então não adianta eu fazer força com mãos e com pés se a minha cabeça está na posição errada, se meu ombro não está fazendo o giro da maneira correta. Basicamente, o que você está falando é minimização de movimentos, sim, incrementando a força com qualidade de trabalho para que você possa guardar mais a energia, mais na, propriamente na velocidade, do que num gesto incorreto. Sim, então é o streamline. Perfeito. De cada nado. Perfeito. Né? A maior parte do tempo possível aproveitar o deslize sem que esse deslize atenção, hein? Sem que haja a perda da velocidade. Essa, né? Essa do streamline me chamou a atenção, porque eu acompanhei os treinos durante o carnaval e eu vi que os meninos, não só o Vinícius e a Alex, mas também os demais nadadores que ali estavam, todos faziam um bom trabalho de saída de borda. E até você me levantou dizendo, poxa, eu vi o Fábio dando uma entrevista e aqui a gente trabalha igual. Isso. Quer dizer, na realidade eu aprendi com o Fábio. Olha. Né? Eu vim aqui no Maria Lenk, que eu tenho uma dificuldade, meus atletas estavam com dificuldade de aproximação de borda. E uma coisa muito interessante que eu vi com o Fábio foi o trabalho com paraquedas. A partir dali eu comecei a implementar lá e vamos ver se isso vai dar resultado. Eu acredito que sim. Né? Alexandre, falando em coisas diferentes, eu cheguei na piscina lá da Aquário, lá em Cabo Frio, e eu vi umas cordas no teto da piscina. Né? E eu imagino que você faz a gurizada subir nas cordas, né? E você combinou, gostei dessa ideia, porque até vou descrever aqui rapidamente o que é. Você combinou a subida de cordas com trabalhos submersos na lateral. Sim. Explica mais ou menos o que é o trabalho. Então, a ideia da corda foi do Vinícius, quando ele viu um vídeo do Michael Phelps subindo uma altura muito maior, né?
E chegando lá em cima, ele fazia barra. E ele queria me mostrar aquilo, e eu vi, e eu falei: Poxa, eu tenho um teto desse aqui, eu vou aproveitar esse teto, porque eu tenho teto, né? Nem todo mundo tem teto para trabalhar. Em compensação, eu não tenho espaço nas laterais. Você viu lá que É. eu dou, acho que eu sou o único técnico do mundo que dá aula atrás de um vidro, né? Então, a gente, começou a trabalhar. Unindo, né, subir a corda, fazer, né, as barras para fortalecimento, recrutamento de fibras que não são utilizadas no movimento do nado, mas Perfeito. que cientificamente existem estudos que comprovam que com o estímulo, né, dessas fibras você repetindo logo em seguida, Perfeito. sem deixar que haja, né, uma acomodação, um esfriamento dessas fibras, uma diminuição do calibre dessas fibras, essas fibras podem passar a ser recrutadas no movimento. Então, esse é o ponto principal de subir a corda e fazer a flexão e logo cair na água e fazer a série. O outro aspecto é ficar só embaixo da corda seria uma coisa um pouco que não ia ser motivante. Então eu aproveitei e coloquei. A piscina tem 12 metros e meio Na lateral. na lateral, e aí a gente pendurou cinco cordas, fica um grupo em cada corda, eles atravessam a piscina na parte subaquática, então eu trabalho a parte subaquática, velocidade subaquática, e nos decúbitos também. Por que nos decúbitos? Porque cada atleta ele tem a sua forma, o seu jeito de virar o corpo após uma virada, né, de posicionar o corpo para a saída. E quanto mais ele tiver, né, a técnica para fazer o movimento decúbito lateral subaquático, o movimento decúbito dorsal, o movimento decúbito ventral, quanto mais ele for estimulado a fazer isso, e com esforço, isso às vezes é feito com paraquedas, às vezes é feito sem paraquedas. Quanto mais dificuldade eu criar e quanto mais eu fizer isso, eu acredito que o meu atleta ele vai ter uma melhora na qualidade subaquática em termos de controle corporal, em termos de técnica, vai facilitar, né, esse streamline que é batido sempre, né, da posição correta para facilitar o avanço. Isso tudo a gente trabalha muito. E um dos decúbitos em ventral também tem um nado de peito que em cada raio de 2,5 metros, ele tem Ele que fazer faz um um movimento. movimento de braço, um movimento de perna. Perfeito. Bom, aí uma das coisas que eu vi também, nós estamos escrevendo agora a Academia Aquário, uma piscina de 25 metros, são cinco, seis raias, Cinco raios. cinco raias. Eu vi que os meninos têm uma academia em cima, né? Tem onde os meninos podem fazer a musculação, tem uma sala muito legal ali, que é um trabalho de. Ele mais do que um preparador físico, né? Ele é um fisioterapeuta, é um dos caras, talvez um dos segredos lá do trabalho da Academia Aquário. E precisa ser ressaltado, porque ele tem muito mérito no trabalho que tem sido Tem. feito. E, por exemplo, eu soube que este ano alguns dos atletas de outros clubes do país estiveram passando férias em Cabo Frio. Quem é que não quer passar férias em Cabo Frio? E aí foram lá na academia treinar, fizeram alguns treinos, também ano olímpico, né, gente? Ninguém tirou férias esse ano, todo mundo treinou nas férias. E uma das nadadoras foi a Maria Luisa Peçanha, que vinha com um problema de uma lesão já quase que crônica, e teve essa pessoa que trabalha com você, fez um trabalho de fortalecimento e disse que o cara tem as mãos mágicas. Como é que é essa história aí? O Rodolfo, cara, Rodolfo. eu acho que eu sou privilegiado por ter o Rodolfo Que comigo, legal. né? Por vários aspectos. Um é porque ele é um ex-jogador de basquetebol e que ama o esporte, ele faz com muito amor. E a gente tem uma vantagem muito grande. Além dele amar o que faz, quando o atleta está na água e apresenta algum tipo de dor, qualquer tipo de dor, né, muscular, no ombro, no joelho, na virilha, em qualquer parte do corpo, na hora ele atende. Então, o atleta molhado é atendido. E aí ele chega e fala: Olha, depois vai lá na sala que nós vamos trabalhar assim, assim, assim. Alexandre, ele não pode fazer tal movimento. Alexandre, ela não pode fazer tal nado. E aí a gente tem um trabalho, né, desde 2011, 2012, Ah, na já é tanto Aquário, tempo ele assim? é. Uau, muito bom. E
nunca tivemos um atleta com dor crônica. Que bom. Né? E agora eu queria falar... Abraço, Rodolfo. Não, eu conheci o Rodolfo e merecia fazer essa citação a ele, até elogiar ele, porque já o conhecia por falarem dele. Né? Eu quero falar um pouquinho agora da carreira do Alexandre, da Alexandra, da Alexia e do Vinícius. Especialmente porque ambos têm, vamos dizer assim, relevância dentro do cenário nacional hoje, nas suas respectivas categorias. Já são medalhistas de campeonatos nacionais nas categorias. Ano passado, os dois foram medalhistas em campeonatos nacionais absolutos. Mas aí, eu quero... Eles têm uma carreira um tanto distinta. Porque a Alexia, já desde o infantil, ela é medalhista em campeonatos nacionais. Né? E o Vinícius, eu não me lembro qual foi a... Ele nem, infantil, ele nem foi para brasileiro. Não conseguiu. E ele só entra nas finais depois e só vem ganhar a medalha bem depois. Né? Então, tipo, como é que é ter dois atletas que talvez tenham os mesmos genes, né? Mas eles tiveram, vamos dizer assim, percursos distintos para chegar no nível que estão. Na realidade foram dois fatores, né? Eu sou de Nova Friburgo e a gente saiu da cidade na tragédia de 2011, afetou muito o psicológico, principalmente da minha filha, né? E a gente estava sem uma perspectiva econômica para trabalhar com natação e surgiu a oportunidade para a gente ir para Cabo Frio e alugar uma academia lá que tivesse a piscina. Esse foi um fator. Só que chegando lá, em Friburgo eu tinha uma equipe muito forte, uhum. né, que tem nadadora que está aí no cenário. Jennifer Conceição Alves, começou lá, né? É. E ela já era juvenil quando a Vinícius ainda era mirim. Então já tinha um trabalho bom, tinha o Arthur Senna, nós tínhamos atletas de final de brasileiro naquela época. Só que eu não podia acompanhá-los nas competições fora do Rio de Janeiro, porque eu acompanhava mais os mirins, porque quem mora no interior tem um gasto muito grande para viajar. Então, o que ocorreu? Quando nós fomos para Cabo Frio, o que ocorreu é que eu tive que começar a equipe do zero e eu tinha dois atletas na equipe, que eram o Vinícius e a Alexia. Vinícius acompanhava o grupo mais forte. A Alexia brincava na piscina. E no início do trabalho lá, eu tive que recrutar crianças que ainda não tinham os quatro nadas para serem da equipe, fui montando aos poucos, eu dava aula para quase todas as turmas, e levei quase um ano para montar, e nesse processo, Vinícius foi muito prejudicado, porque ele não evoluiu da maneira que deveria, e já a Alexia deixou de brincar, isso em 2012. Mas nós estamos falando maturacionalmente? Não, e aí, na própria técnica mesmo. Tecnicamente, Vinícius já tinha sido campeão do Sudeste em 2011. Na categoria mirim? Na categoria petismo. Olha aí. Ele ganhou sem borboleta e o segundo foi Kaique Cauã, que até hoje eles são amigos de piscina, adversários e amigos, né? E ganhou no Corinthians, né, Vinícius? E aí o que ocorreu? De lá para cá... Com essa mudança para Cabo Frio em 2012, que começou a equipe, a Alexia começou a treinar mais forte, subindo, já levando mais sério, nadando até melhor do que outras crianças, e ela teve uma... Assim, a autoestima dela foi muito elevada, porque em Friburgo ela era uma criancinha pequena, no meio de um monte de meninas grandes que nadavam muito mais que ela. Quando ela viu que tinham garotas maiores que ela, nadando menos que ela... batendo perna menos que ela, tudo aquilo foi uma autoestima, ela foi lá para cima e começou a tentar ser mais forte. Entendi. Por outro lado, não tinha ninguém para puxar o Vinícius. Entendi. Ao mesmo tempo, ela maturou mais cedo, né? Então, a Alexia, com 13 anos, já tinha um corpo praticamente igual ao que ela tem hoje, com 18. E o Vinícius não, chegou um tempo que os dois tinham praticamente o mesmo tamanho. Eu cheguei a ver uma foto... que parece até que ela está um pouquinho mais alta que ele, né? Já houve época que eles tiveram praticamente o mesmo tamanho, são dois anos. E a diferença são 2 anos. São 2 anos. Então o Vinícius começou a maturar em juvenil... 16 para 17 anos. 16 para 17, e até hoje ele com 19, vai fazer 20, ainda não tem barba feita. Entendi. Então isso você como... Paga um preço, paga um preço. Área, paga um preço, paga um preço, paga um preço. Ele está tendo um amadurecimento que era para ter com 15, 16, ele está tendo com 19.
Então, agora que realmente a gente pode pegar muito pesado. É, hoje ele está preparado, né, vamos dizer assim, para receber uma carga mais intensa. Ela já vem recebendo uma carga mais intensa. E os resultados, não há dúvida, têm sido bastante expressivos. E aí eu quero falar especificamente sobre a seletiva. Ele sim. nada os 100 e 200 livre, sim. 200 e 400 médio na seletiva, não é isso? Sim, sim. E ela vai nadar os 100 e os 200 costas. Sim. Como é um nadador, como a Alexia, como é o Vinícius, que vem para uma seletiva olímpica, qual é a expectativa que esses nadadores têm? Qual é o objetivo? Vamos dizer assim, é lógico, todo mundo sonha, né? Mas qual é o objetivo deles estarem na seletiva olímpica? Ah, primeiro que eu acho que é um privilégio estar na seletiva, né? Não é uma seletiva americana que tem 1.600 atletas, mas é uma seletiva brasileira que provavelmente vamos ter aí 250, 300 atletas. 300 atletas, com certeza. Então eu acho que isso já é um privilégio. Bom, o segundo são as chances, né? Então eu costumo falar, não é impossível. Se não é impossível... Se eu disser que eu estou gostando do papo aqui, tu vai ficar satisfeito comigo? Porque eu gosto de coisa assim. Ah, então. E você é um dos incentivadores. Mas lógico. Maior. Aliás, a gente falou sobre isso já faz mais de um ano, viu? Isso. Já conversamos há mais de um ano sobre isso. E quando você me falou, eu tinha planos para 2024. Você falou, não, Alexandre, começa a pensar para 2020. Então você é um dos responsáveis por isso. E a questão é, como eu vou fazer isso, né? Então eu tive que mudar toda a minha forma de trabalhar, que eu não gostava. Ah, isso é interessante, hein? E a gente não falou sobre isso, que você mudou para essa... Deixa eu mudar só um pouquinho para botar você mais dentro aqui. Tá. Mudou, foi o seguinte, uma das coisas que mudou no seu trabalho. Sim. Você passou a fazer muito mais planejamento Sim. agora do que fazia antes. Sim. Você sempre fez, mas para essa programação específica, o planejamento parece que ele ganhou um outro protagonismo. Ganhou e perdi muito cabelo também por causa perfeito, disso. Perfeito. Porque o que eu tive que estudar de principalmente maglish, tentar entender, né, cada periodização, cada objetivo. Então eu tive que pela primeira vez colocar uma professora junto comigo, uma técnica comigo, porque eu tinha treinamento igual para nados com distâncias diferentes e nados diferentes. Então, foi a primeira vez desde que eu formei aquário que eu separei, né, os dois, que eu separei atletas. Então, hoje, a professora Gabriela, ela fica com uma parte do grupo em determinado horário. É que você nunca tinha tido uma assistente, foi uma coisa assim, bacana. Para separar o treino, nunca. E eu que tive lá, achei bem legal. Foi a primeira vez. Bem bacana. E aí a gente separou três atletas que trabalham medley, 400 medley e 400 livre, e os demais com distância de 100 e 200, né? E eu acho que isso houve um ganho para todo mundo muito grande. A gente começou a fazer avaliações que eu não fazia também, que eram avaliações de lactato, né? Avaliações em tempo, né? E que começamos a ver que houve um incremento muito grande, né? Na recuperação, principalmente. Né? A gente foi diminuindo os intervalos, que eu tinha um certo receio de fazer intervalos menores, porque eu acho que essa falta de convivência realmente, porque eu sou do interior, não venho da natação, eu sou diferente do Eric e do Fábio nesse aspecto. Ah, mas eu... Né? Mas... Eu vi algo, já eu te falei e falo aqui porque as pessoas precisam saber, eu vi algo muito interessante no seu programa, que é a cultura. E eu destaco a cultura, Alexandre. A cultura, ela é determinante, porque, por exemplo, nós chegamos um dia, era sábado de carnaval, chegamos na piscina e eu e você ficamos conversando. E você não falou uma palavra para o Vinícius, você não falou uma palavra para a Alexia. Os dois entraram, os dois fizeram o suplemento dele, os dois começaram a alongar, os dois se trocaram. Cara, você não disse uma palavra. Então, tipo assim... isso é trabalho seu, isso você montou. Não tem como tirar esse mérito nessa educação, porque isso é fantástico. E eu tenho certeza que está todo mundo nos assistindo aqui. Poxa, como é que o cara consegue lá em Cabo Frio fazer dois nadadores de tão bom nível, né? E eu digo assim, não é só na água, cara. Há uma formação por fora. E essa cultura, eu acho que é muito importante para as pessoas que estão assistindo, que seja inspiradora para eles. Então, o que o Eric falou é bem realidade que eu também trabalho.
Porque o atleta ele tem que saber, né, que eu vou reforçar as palavras do Fábio, né, do Fábio e do Eric, é que o atleta ele tem que saber que não adianta ele treinar bem se ele não descansa bem. Não adianta ele treinar bem se ele não se alimenta bem. Correto. Não adianta nada ele se alimentar bem, treinar bem, se ele não estuda bem. Por quê? Porque se ele não estuda bem, vai ter um momento que pai e mãe vai ligar para mim e vai falar, olha, essa semana ele não vai poder... Que tem prova, ela vai, não pode viajar. Prova, tá com nota isso, ruim e vai perder o treino. Então, não pode se dar o luxo de ficar vendo um Big Brother até 1 hora da manhã. Perfeito. Não pode se dar o luxo de tomar uma cerveja. Não pode se dar o luxo de fazer coisas que vão fazer com que aquele treinamento seja jogado no lixo. Perfeito. Então, eu chamo isso de mentalidade de time, né? Porque não são só os dois. Correto. Se você reparar, todos eles têm as mesmas atitudes. Então, eu acho que eu trabalho a natação como time e um time educado. Entendi. Um time que tem que ter educação, assim como o próprio Streamline para deslizar, ele tem que ter uma organização no seu dia a dia que faça com que a alimentação seja melhor absorvida, que a água seja na medida certa para não haver a desidratação, né? Que na hora de sair da academia, que tem a temperatura quente, vai encontrar um Lógico. Frio lá fora, se ele não sair agasalhado, ele vai ter problema. Mas isso é a cultura. Isso é o que eu falei, então, cultura. É a cultura esportiva, né? Cultura. Que a gente passa, e aí vem a questão da inteligência. Né? É a segunda vez que você fala em inteligência e eu sou um cara que gosto muito. Eu acredito que natação é um dos esportes mais inteligentes. Você tem que trabalhar com a inteligência. E é uma coisa, né, que você não pode deixar alguém fazer por você. Não pode. Não é sem depreciar ninguém, lógico que não. Lógico. Todo esporte tem o seu... Suas características. Mas, por exemplo... você não, na natação não adianta você ser um Romário com habilidades inatas que vai receber uma bola e vai decidir uma partida. Não vai. Ele tem que treinar muito. É. Ninguém, o Oscar, a Hortência, né? Todos tiveram uma palestra com a Hortência. Todos. A Hortência falava que acabava o treino, ela fazia 1000 arremessos. E assim vai. E só valia... aqueles que marcavam. Que acertava, porque se ela, o que não acertava não valia para contar os 1000. Aí vai. Alexandre, eliminatório final. Tem que escolher uma palavra. Piscina longa ou curta? Piscina longa. Fundista ou velocista? Meio fundista. Ah. Ser campeão brasileiro ou bater um recorde da prova? Olha, no momento que eu estou, ser campeão brasileiro. Agora vai pegar, hein? Pai ou técnico? Técnico. Olha que legal! E aí é pra matar. Vinícius ou Alexia? Aí você quer me matar. Os dois, gente. Obrigado, prazer, Alexandre. Boa sorte. Obrigado a última mensagem aqui que eu deixo... que é algo que serve para todo mundo que vai estar nessa seletiva olímpica. Quem vier para essa seletiva olímpica para participar, está perdendo tempo. Já perdeu. É. Sucesso, gente. Um abraço. Obrigado, Alexandre. Boa sorte. Sucesso mesmo. Valeu.